falando em tecnologia, estamos falando do agronegócio, estamos falando da Delta Fértil e seus parceiros. Mercado de São Paulo, uma necessidade absurda de novos produtos, de produtos que realmente não prejudicam o agricultor e o próprio produto que vai para a mesa do consumidor. Como é que tu vê essa parceria e o produto esse da Delta Fértil para o mercado? Olha, eu vejo o produto da Delta Fértil como um produto diferente do que hoje é oferecido no mercado. Uma tecnologia muito, mas muito interessante e que tem conseguido ganhar o mercado no estado em razão disso. É um produto que deixa a planta super nutrida, sem problemas, sem deficiência, e com isso a gente tem conseguido também reduzir os níveis de defensivos ali na região. É muito importante. Na prática, qual é o segmento mais forte para vocês em São Paulo? Olha, hoje a gente está mais focado na parte de hortaliças. A resposta do produto na hortaliça é muito rápida e com isso a gente vem ganhando mercado. Algumas grandes empresas, cooperativas da região, vêm sempre trazendo e buscando esses novos produtos. Novas tecnologias, sem produzir dúvida. Melhor, dar qualidade ao produto. Produto menos defensivo, é isso que o pessoal hoje vem desenvolvendo. A gente está vendo o mercado de São Paulo hoje sendo mais fiscalizado, rastreabilidade entrando no mercado. E isso vai ser uma dificuldade para o agricultor que não se atualizar e não utilizar produtos que tenham essa ajuda de utilizar o menos possível defensivo na sua plantação. Lembrando que a Delta Fértil agora começa a colocar uma estação experimental, uma fazenda completamente desenvolvida a partir de agora para aplicar o produto, para testar ele, para ver o que produz com qualidade, com certificação, com gente qualificada. Está aí o Jaime Lobatel, que é um professor na área, uma das maiores autoridades aqui do Rio Grande do Sul na área do agronegócio, e favorece quem está aí na rua batendo, conversando com o agricultor, com as empresas do agronegócio. E a gente tem realmente um parceiro de primeira linha aqui, né? Ah, sem dúvida. Eu acho que agora aumentar o número de produtos, né? O portfólio de produtos da empresa é muito importante. A gente hoje tem o cultiva já bem difundido ali no mercado, principalmente na parte de hortaliças e frutas, e agora falta complementar. Tem que vir com novos produtos para a gente poder oferecer para esses clientes e também aumentar aí o nosso faturamento também da empresa. Muito importante. Vamos passar novamente a empresa lá em São Paulo, onde é que ela está, como é que eu entro em contato? Aqui é Arc Fertil Solutions, nós estamos em Valinhos, na cidade de Valinhos, próximo a Campinas, tá? Pode entrar em contato comigo, telefone 19 998 163396. Esse é o mercado que a gente quer, desenvolvendo produtos, pesquisas, respeitando o cliente aí na ponta, tanto o produtor, o agricultor, quem está trabalhando com o mercado, para ele ter a segurança de levar um produto realmente qualificado para o mercado. Com parceiros de primeira linha, com um produto como a Delta Fértil está aqui pesquisando e desenvolvendo, quem ganha é o Brasil todo. Acompanhe a programação nossa aí.